Bem-vindo ao Readme. É uma maneira totalmente nova de ler para crianças. O Patinho Feio. Era uma vez uma pata. Ela vivia em uma pequena ilha no meio de um lago cercado por árvores. No lago viviam muitas famílias de patos, mas também cisnes, sapos e peixes. A pata mal podia esperar para ter sua própria família. Ela sempre sonhava como seria legal nadar com um bando de patinhos atrás dela. Ela se sentou sobre seus ovos e esperou impacientemente que eles nascessem. Logo, um som de batida começou a vir de dentro dos ovos. Um a um, os ovos foram se quebrando e pequenos bicos começaram a aparecer para fora das cascas. A mamãe pata os animava com grasnados altos e emocionados. 6 ovos se abriram e os patinhos andavam de um lado para o outro, amarelos como 6 sóis brilhantes. Cada um era mais bonito que o outro. Eles estavam muito impacientes e animados para ver o que havia no lago. Mas a mamãe pata os impedia com o bico quando os pequenos curiosos chegavam muito perto da borda. Ela esperou, nervosa, que o 7º ovo também se abrisse. Ele era um pouco maior do que os outros 6, e parecia que o patinho não queria sair. Depois de um tempo, ela ouviu novamente sons de batidas. Primeiro, apareceu uma pequena rachadura, e em seguida, o ovo inteiro se abriu quando uma cabeça forçou a saída. Essa cabeça era maior do que as outras e cinza como pedras. O patinho saiu do ovo e todos repararam como ele era rechonchudo, desajeitado e corpulento, e não tinha nenhum traço de penas amarelas. Assim que os outros patinhos aprenderam a falar, começaram a zombar de seu irmão cinza. Diziam que ele era feio. A mamãe pata apenas suspirava, com esperanças de que um dia ele também ficasse amarelo e parecido com os outros. Quando a velha dona Gansa passou nadando, disse em voz alta: "Como eles são bonitos, exceto o último que é feio. É melhor a senhora se livrar dele, dona Pata." "De jeito nenhum. Não me importa se ele é cinza. Ele é meu. Um dia ele será bonito", disse a mamãe pata. O patinho suspirou com tristeza e caminhou em direção aos outros com a cabeça baixa. Ele já estava cansado demais de ouvir essas palavras. Toda vez que atravessavam o campo, todos os animais riam, cutucavam e provocavam o patinho. Um dia, o patinho não aguentou mais. Foi para o bosque e se escondeu lá, porque preferia ficar sozinho. O patinho estava muito chateado por ser tão feio. Toda vez que olhava para seu reflexo no lago, via um pato cinza, rechonchudo e feio. Um dia, quando caminhava tristemente em volta do lago, de repente, viu uma família de patos selvagens. Ele queria ficar com eles, pois eram tão cinzentos quanto ele.
Eles cumprimentaram o patinho amigavelmente, sem se importar que ele era feio. O patinho tornou-se amigo deles e começaram a nadar e a fazer pequenos passeios no lago juntos. Então, um dia, os patos selvagens voaram para uma longa viagem em direção ao sul. O céu já não estava mais tão ensolarado e as folhas estavam desaparecendo lentamente e flutuando no ar. A cada dia, o vento ficava mais forte. O patinho teve medo de voar tão longe e, por isso, ficou no bosque com os outros animais. Ele sentia falta de seus amigos e começou a se sentir feio e incompreendido novamente. Os dias ficaram mais frios e chuvosos. Um dia, a chuva começou a cair sobre o fraco esconderijo que ele havia construído. Mas voltar para o campo não era uma opção. Ele não suportava mais ouvir gozações. Logo, chegou um inverno cruel. A neve se espalhava pelo ar. O vento era frio e o patinho feio se arrepiava todo. Ele se aconchegou nos arbustos e sentiu que estava quase congelando quando, de repente, um fazendeiro passou por ele. Ele viu o pobre e triste patinho no chão, pegou-o e enrolou-o em um cobertor e o levou para casa. O fazendeiro lhe deu comida e água, sentou-o perto do forno e as crianças começaram a brincar com ele. Estava quente perto do forno e o patinho se sentiu vivo novamente. Então, uma das crianças propôs que fizessem uma brincadeira de caça. O patinho ficou tão assustado que fugiu, escapando por uma janela aberta no quarto. Estava muito frio lá fora e o patinho não conseguia andar na neve profunda. Ele se escondeu em uma caverna próxima, cheia de morcegos que assobiavam. Depois de algum tempo, o sol começou a brilhar um pouco mais a cada dia e a natureza começou a despertar novamente. O patinho feio não queria mais passar o tempo todo na caverna e começou a procurar comida do lado de fora. Um dia, ele estava nadando em um lago e encontrou uma família de cisnes. Eles eram lindos, com longos pescoços brancos e nadavam alegremente em grupo. Eles vão rir de mim por ser feio, pensou o patinho e começou a nadar para longe. Ei, por que você não nada conosco? Um dos cisnes chamou o patinho. Ficaremos felizes em aceitar você. O patinho não podia acreditar no que ouvia. Por que vocês querem ser meus amigos? Perguntou ele, desconfiado. Vocês vão rir de mim por eu ser feio? Eu preferiria ficar sozinho. Você não é feio. Olhe para o seu reflexo, disse o cisne. O patinho hesitou e depois olhou para a água. Ele não conseguia acreditar em seus próprios olhos. Ele não era mais um patinho cinza feio. Era um lindo cisne branco. Animado, ele se juntou aos outros cisnes e nadou com eles em direção à margem, onde um grupo de crianças estava brincando. Uma delas olhou para os cisnes e gritou: Olhem, olhem! Tem um novo cisne no lago! Ele é o mais bonito de todos!
O jovem cisne nadou orgulhosamente no lago, sentindo-se a ave mais feliz do mundo. E daquele dia em diante, sempre que via um animal jovem que não se sentia feliz, ele se preocupava em ser gentil e dizer a ele que ele também era especial.